Fala galera, aqui é o Absinto, galera, mais um episódio de cerezinha aqui de minigames aqui na Rev Island. Hoje nós vamos jogar um pique gelo. Pra quem não sabe o que, que é isso, é um sistema que eu vou jogar com a Artiguana, vou ter que congelar a galera. Depois de 3 congelamentos, a galera tá expulsa do jogo, tá expulso, pode dizer, ele vai ficar ali em cima do prédiozinho, suavezinho ali, ó. E não vale em Alien rápido e... eu vou pegar todo mundo. E só vale o jogo na grama nessa parte aqui, ó. Esse aqui é um novo jogo, então se já curtiu, deixa aquele like, me siga no Twitter aí. E manda ideia nos comentários aí com os próximos jogos. Pode pegar a Alien agora. Deixa eu pegar aqui meu. Ah, Tiguana. E galera, vai ser um sistema do poder. Então eu solto o poderzinho, congela a pessoa fica parada, outra vem, bate nela, descongela ela. E como se fosse um polícia ladrão, só que um pouco mais diferente, porque vai ser só nessa parte da grama e não vai ser no mundo inteiro. Porque se a galera conseguir se esconder nos prédios e alguém não achar eles, vai travar o jogo. Então, nossa, o outro virou... Vai, vamos começar. Eu tenho que contar até 10, galera. Vocês entenderam todo mundo já? Eu já expliquei o hack. Vamos esperar o hack, porque ele acabou de resetar esse bocó. E não vale se bater entre vocês, senão não vai dar pra saber a vida. Ô, Jayden, reseta também. Ah, é, tá. Alguém te deu um tapão aí, um tabefe, e não deu pra ver. Ô, Luiz, reseta também. Vale pulo alto com 4 braços? Não. Vocês não vão poder, você vai ter que fugir, mano. Vocês não vão ter poder. Não vai poder ostentar o poder. Chega ali, vai, vou contar até 10, aí vocês podem ir. Lembrando, só vale na grama. E não vai em cima da árvore, já até via já o cipó selvagem em cima da árvore. Não vai em cima da árvore, pô, eu não consigo subir. Tá de sacanagem. Ah, velho, tecnicamente ele pode entrar nas árvores, então, mas tudo bem. É, nos 6 aqui não tem como. Tá. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você acha que eu não vi esse gosma aqui subindo na árvore, né? Eu vou... Fica aí, calma, fica aí. É, você acha que eu não consigo bater em você, né? Um já foi. O Murilo já foi. Hack já foi. Tem que ficar parado, não vale. Se foi pego... Não, não precisa desvirar. Ô Cauã, não precisa desvirar. Fica como alien ainda. Peguei o Latios. Vem aqui, 4 braços. Vem aqui. Ah, não. Eu acabei de falar que não vale pular e o cara me pula. Ô Luiz, cabeção mesmo. Peguei o Luiz. Peguei o Murilo. Ai, cara, nossa, errei. Aí peguei o hack de novo, que ele se mexeu. Ah, meu Deus do céu, vem aqui, mano, não fuja. A galera, ele está mais parado aqui, tá ligado? Ó, Luiz, Murilo tá parado. Peguei o Latios. Tem 4, falta 1, caboclo ainda. Os caras foram os únicos que ficou aqui. Opa, peraí, que formiga atômica é esse aqui? Peguei o Jayden. O Murilo foi desbloqueado, mas ele ficou parado e peguei o Murilo. E agora, falta quem? Ah, não, peraí. Pronto, peguei todo mundo. Mano, vocês começou o jogo, vocês ficou muito parado no mesmo lugar, pô. Acho que acabou, porque não deu nem 3 vidas pra vocês aqui. Acho que o Latios foi o único que tomou 2 e o Cauã tomou 2. Latios, é você agora. Você é o Artiguana. Aqui, eu vou de diamante. Vai lá, te pode contar até 10. Deixa eu já até fugir. Lembrando, galera, uma regra que eu não falei na primeira rodada é que não vale na rua. Você passou na rua, é menos 1 ponto. E a rua tá aqui do lado, aqui, ó. Você pode andar nessas frestinhas aqui, mas não pode andar na rua. Vou contar na mente. Pode ir, Lati, pode ir. Todo mundo já foi, já. Andou um pouquinho, você já pode correr, já. Ô, Latios, mas você também não pode andar na rua, né, ô, pilantra? Se nós não pode, você também não pode. Você pode andar na quininha. Ele já correu atrás de umas 3 pessoas ali já. Deixa eu dar uma fuga. Lembrando também, ó, não vale ficar de camper. Pelo menos se você ficar parado atrás de um prédio aí, fica menos uns 3 segundos, depois você anda. Mas que isso já tá de abuso já. E vale atirar, galera, pra libertar. O meu aqui eu acho que é o F, né? Não F, não. O meu é o R. O meu... Opa. Nossa, eu errei tudo. O meu é o E. O E é que dá os tiros. Ué, nossa, assustei, mano. Ih, caramba. Não sei como ele não me viu, mas tudo bem, né? Ele tem ódio do fogo fato. Ah, caramba, ele tá aqui. Eu vi o cara com ele. Ele errou o tiro. Como assim, fera?
Ai, caramba. Boa. Vai, fica aí. Fica aí, Luiz Manuel, fica aí. Aí pronto, corre, corre, Luiz Manuel, corre, Luiz Manuel. Ele tá atrás de você. Meu irmão! Luiz pego. Ah, sim, foi aquela hora, né? Ó, eu tô vendo um bichinho, um ponto vermelho ali. Quem que é o ponto vermelho? Olha eu aqui, sou eu. Geralmente sou eu, o Que vermelho. isso, Lats? Eu botava tanta fé em você, você não consegue pegar ninguém. Parece eu em festa. É, mano, você é louco. O Artiguan não gosta de fogo fato. Eu vi mesmo, correndo pra caramba atrás dele. Nossa, o Luiz foi pego de novo. Vai lá, fogo fato, liberta ele. Mas por que que o Luiz desvirou? Ah, ele trocou de personagem. Mundo de fogo fato. Luiz, tá fora do jogo. Deixa eu abrir meu chat aqui. Luiz, tá fora do jogo. Você foi congelado, você pegou o Minitrix, o cara deu um tiro em você. E depois voltou ainda. Quando você voltou, ele bateu de novo em você. Eita. Quando for adicionado friagem, você vai fazer Eita. como é que Nossa, chama? o Latios tá patinando. Esse jogo com friagem? É lógico, né? Eu também tô esperando lançar esse negócio. Pera aí. Ah, esse aqui é qual? Ampo? Pensei que era o Luiz. Calma, corre, Luiz. Calma, calma. Aí, foi pego. Como é que você tá onde, pelo amor de Deus? Vai, calma, me liberta aqui, mano. Aí, fui libertado. Eu sabia que ele ia correr atrás de mim. Sai fora, rapaz. Sai fora, rapaz. Ó, fui pego uma vez já, ó. Galera, vocês têm que contar o tanto de vez que vocês foram pego, mano. Ó, calma aqui, ó. Cara, só tem fogo fato aqui, mano. É pra confundir ele pra ele não saber quem que ele tá pegando? Fui congelado. Calma aí que eu tô Alguém me chegando aí. Calma aí que eu salva! Alguém me salva! tô chegando aí. Ó, eu tô vendo onde você ficou. Nossa, você ficou congelado no cantinho, mano. Não sei se vai dar pra passar aqui não, mano. Ah, o hacker, menos um. Aí, cara, foi congelado. Só congelado. Bate em mim, hack. Bate em mim, hack. Bate em mim, hack. Aê. Tô com menos dois. Faz a contagem aí, ô hack. Ah, mentira, sai do jogo. Ô hack, você tá com menos um, viu? Isso aí, mano. Faz a contagem certinha. Eu saí do jogo, fui pego três vezes já. E eu, ô Jade, você tá ferrado porque você viu onde você ficou preso, né? Na quina de um prédio. Quero ver como que alguém vai te achar aí. Tem um fogo fato pertinho de você, só que eu não sei se ele tá te vendo. E Ai, eu acho que é o Cauã ainda. calma. É o Cauã, né? E aí, Luiz? Me sinto, você me viu, mas você não me salvou. Eu fui tentar, mano. Na hora que eu saí, ele tava na minha cara já. Aí ele me Ah, pegou pela segunda vez e depois foi pego pela terceira ainda. Foi mó rápido, ui. mano. Foi um bate e volta muito louco. Agora eu vou ficar de camarote aqui, vendo o que tá acontecendo. Cuidado com a rua. Ele te viu. Foi seco subir na árvore. Ando com a rua, crianças. Pelo Você é menos serei pequeno, mas nem atropelado. tanto. Nossa, ele não conseguiu te bater? Não. Caramba, mano. Ele tá patinando na sua reta aí. Vou até tomar um café aqui. Opa, tem alguém que lançou um O raio do raio. Artiguan parece que é meio bugado, tá ligado? É meio estranho, sei lá. Raio do Mega Olhos. Olha, ele tá batendo pra todos os lados. É mais fácil no murrão, ô Latios, do que no raio. No raio é tenso você conseguir acertar o cara. Ué, gente, eu não fui pego, gente. E Riden pega. Aí você foi pego, Jaden. Aí Não, pegou o Mega Olhos. voltei. Duas vezes. Aí, Jade, você foi pego duas vezes. Menos duas. Pronto, só falta mais uma pra morrer. E quem que é o Mega Olhos? Mega Olhos, você sabe qual é o Mega Olhos, né? Não, quem que é o Mega Olhos ali? Sim. Ah, não deu pra ver nada, eu tava correndo. Ah, é o Murilo? O Murilo tá fora do jogo. O cara tava te descongelando aí no meio do. Iguana, mano, esse cara é doido.
Não sei se ele tava querendo te ajudar ou te atrapalhar. Ou tirar você do jogo. Eu tava escrevendo. Viu? Morri. Morri. Falta mais duas pessoas ainda. Duas pessoas que estão na sua frente aí. Meu Deus. Morreu, vem aqui pro prédio aqui. Sobe aí. É, eu morri, só que me mataram antes disso. É bom que você chega mais perto aqui ainda. Fica ligado aí também, Látio. Quando se alguém passar na rua. E o Látio caiu, agora que eu vi. Deixa eu puxar o Látio. Fica ligado se alguém passar na rua, Látio. Na rua também não vale. Quem tá voando na minha cabeça aqui? Eu. Ah, é você? Nossa, agora tem dois o mesmo ali ainda. Nossa, aproveita que o cara largou e bate nele. Não vale, né? Na rua não. Nem na nenhuma parte branca. Que seria a calçada, né? É menos um. Ao lado você falou, menos um, hacker. Quanto você tá, hacker? Ah, menos dois. Sou mais dois, mais três. Não entendi, Lattes. Que isso? Qual que é esse código que você mandou aí? Virei papagaio. Ah, sim. Mas é. Melhor esconderijo. Lembrando, não vale ficar de camper. Você tem que ficar um pouco parado e depois já sair andando já. É 3 segundos. Deixa eu ver como é que tá o chat, porque eu tô vendo só esses... 190, mais de 199 mensagens aí. Ó, tá vindo. É legalzinho ver o Artigão de longe, ele patina. Ele vai andando meio de lado. Cadê o outro? O outro ali atrás. Fica os 6-2 tentando driblar ele, pô. Fica pulando por cima da cabeça dele. Ô, Absinto, você sabia que o... Você conhece o Albido? Sei, o vermelho e preto? Sim. Ele meio que recebe uma... O Omnitrix, ele consegue ficar na forma suprema. Na forma suprema. E na forma suprema, o Iguanártica tem... A forma suprema. Fica muito massa, você já viu? Não sei, eu acho que não. Você sabia que você tá dentro da minha cabeça, né? É, eu sei. Você tem que ficar no meu ombro, pô, que nem o papagaio. Tá bom. Aí, agora igual o outro aqui, ó. O outro tá na minha cabeça também. Agora bugou a mente aqui. Ô Luiz, sai assim da minha cabeça, tá me atrapalhando a visão aqui. Não consigo assistir a plateia que tá acontecendo ali. Ó, o outro que você é chapéu? Eu tô te atrapalhando, sim. Não, tá de boa, você tá no meu ombro. Pronto. Mano, tá os caras pulando por cima dele ali. Que isso, Lattes? Pensei que seria melhor, cara. Depois, quando você tiver um tempo, você vê o Iguanártico Supremo. Mas ele é vermelho e preto? Mas, tipo, tem sua arte na internet que faz ele meio que fosse como se fosse a forma do... O Lattes parou pra escrever, ó. Que demora pra pegar dois. Sim, mano, você pegou todo mundo já. Você pegou quatro pessoas e tá demorando pra pegar dois. E os caras tá pulando por cima da sua cabeça ainda. Eu tô faz meia hora já esperando você acabar com esse negócio já, ó. Eu vou ter que virar uma iguanática pra ajudar ele, mano. Só pode. O Dibe do Pelé. O Discord agora? Porque eu, se for o caso, eu mando a imagem. Manda no private depois. Tá bom. No privado, né? Menos 3. Falou. Quem perdeu? Você vê pelo dano, mano. Você olha pensando no dano. Você passou na parte branca. Eu vi alguém passando na parte branca mesmo. Ah, o hack? De novo o hack? As das duas aí que você foi. Você foi pego uma vez e passou duas vezes na parte branca. Ah, agora falta um, ó. Um versus um, mano. Vamos ver se vai acabar isso hoje ainda. Você pode meio que empurrar os caras pra parte branca também, tá ligado? Eles nem percebem que tem uma parte branca. É, mano, se fosse fazer live ia dar mesmo. Uma live pegar dois carinhos. Cadê ele? Aí tá ali. O Lattes também, ele fica parando pra escrever? Não consegue pegar o cara desse jeito. O cara tá pulando sua cabeça. Mandei lá no Discord, viu? Absurdo. Tá. Ó, tem até mensagem do Malni ali. É, por que os dois parou ali? Aê, aleluia, irmão, acabou. Pelo amor de Deus, Lattes. Eu esperava mais de você, cara.
Esperava que esse minigame ia ser mais rápido que o Polícia Ladrão. Dá Deus pra galera, todo mundo aí. Deixa eu dar um giratório aqui. Ganhou. Nossa, o quê, meu filho? Nossa, o cara me deu uma bica aqui. É, mano. Galera, valeu, deixa aquele like, compartilha comigo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.